A história da igreja é bem interessante, né? No primeiro século, nós temos a história de Policarpo. Ele era companheiro de João. João, aquele apóstolo que foi confinado na ilha de Patmos para morrer lá. E é lá que ele escreveu o livro de Jesus Cristo, o Apocalipse, né? E Policarpo, ele foi queimado na fogueira em praça pública, mas ele não negou a fé em Jesus Cristo, né? Nas cavernas lá na Capadócia, onde os cristãos se escondiam para não serem torturados e queimados também. É muito interessante as cavernas onde eles se escondiam lá, né? E nós temos um caso mais recente, que é o caso do jogador Kaká, né? Vocês lembram do Kaká? Quando ele marcou um gol pela seleção brasileira, ele levantou a camisa da seleção e mostrou a camiseta com a frase: Jesus Cristo é o Senhor. Pronto. Aquilo foi o suficiente para a FIFA, que estava sob a presidência de Blatter, né? Proibir os atletas de manifestarem a fé. Então agora é proibido. O jogador não pode mostrar a camiseta com a palavra de Jesus Cristo. Mas os inimigos de Jesus Cristo continuam, e hoje, na era moderna, nós vemos aí muitos inimigos se manifestando. Eu tenho um caso muito interessante. Nós fazemos a distribuição desses livrinhos aqui. Esse livrinho é fornecido pela organização missionária, né? Ecos da Liberdade. Mas é grande o número de pessoas que falam: não quero nem saber religião, não quero nem saber. Aí eu sempre falo assim, realmente, rapaz, religião é confusão, porque a religião é o homem que inventou, né? Agora o evangelho não, o evangelho é Deus que vem até o homem para dar salvação, né? E é impressionante as entrevistas que a gente faz também com pessoas, e faz a pergunta: você é criacionista ou evolucionista? Impressionante a quantidade de gente que fala: não, eu sou evolucionista. Doutrina de Darwin, né? E aí a pessoa procura explicar Deus na sua própria razão. Mas Jesus Cristo falou assim: quem perseverar até o fim receberá a coroa da vida, a vida eterna. Aqui está escrito aqui, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Salmo 23, viu? Deus te abençoe, um abraço.